Nossa, que horas deve ser? Oi, tia, mas o que significa isso? Calma, eu posso explicar, não é nada disso que você tá pensando. Ah, é, sua idiota! Eu não posso ficar algumas horas longe do Thiago pra você correr pros braços dele? Mas o que que é isso? Ele é meu! Ah! Ai, me larga! Gente, para com isso! Mas que baixaria! Fui eu que chamei a Camila aqui. Mas era só pra ver uns vídeos, nada demais. Tchau, Thiago, assim não dá. Ainda bem que ela foi embora. E agora você vai me explicar essa história direito. Não, eu não tenho que explicar nada. E quer saber? Cansei. Eu vou ficar com a Camila e se você quiser pode ir embora. O quê? Ah, então você não quer o bebê? O bebê sim, mas você não. Mas se isso for impossível, eu desisto de tudo. Eu amo a Camila. Eu não posso perder a chance de ficar com ela. Ah, então vai. Corre pros braços dela. Eu vou embora. E quando o bebê nascer, se eu não quiser, você não vai nem conhecê-lo. Oi, Thiago. Oi, Camila. Posso entrar? Pode. O que você quer? Eu tô com saudade de você. Ah, não. De novo essa história. Eu já disse que pra mim não dá mais. Me esquece. A Laura me deixou. Há dias que ela não aparece, não me procura. E por isso eu vim te pedir pra ficar comigo. Você não acha que é cedo demais pra isso? E se ela resolver voltar? Pensa bem. Eu já pensei. Ela disse que ia embora e talvez eu nem conheceria o bebê. É provável que isso aconteça. E você não tá chateado com isso? Ah, claro que eu tô um pouco. Mas o que eu posso fazer se a Laura é cabeça dura? Não posso fazer mais nada. Só esperar que um dia ela apareça com meu filho. Enquanto isso, vamos aproveitar a vida. Eu e você. Oi, Thiago. Nosso filho nasceu. Eu preciso de você pra registrar. Ah, mas cadê ele? Ah, ele tá no carro. Vamos logo no cartório. Mas e por que eu tenho que registrar se você não me deixa cuidar nem ver o menino? Você vai ver ele depois. Vamos logo. Ele é seu. Você tem que registrar. Oi, Thiago. Tudo bem? Oi, amor. Você não sabe o que aconteceu. O que foi? A Laura apareceu. Ah, não. Mas que mulher chata. Ela trouxe o meu filho pra eu registrar. E você registrou? Sim, né? Afinal, é meu. Ele se chama Felipe. Só não sei se ela vai me deixar cuidar dele. Pelo que ela me disse lá no cartório, os pais dela estão com raiva de mim e não querem que eu veja. Mas você é o pai, não tem nada disso. Se você quiser, nós vamos na casa da Laura resolver isso. Não precisa, meu amor. Quando o menino crescer, ele vai querer me conhecer. Ela vai ter que se virar. Ah, nem você de novo? Por que você não me esquece, hein? Porque agora você tem um filho do meu namorado. Um filho que ele não quis, ele preferiu ficar com você. Então sumam da minha vida. Então deixa o Thiago visitar o bebê quando ele quiser. Foi ele que te mandou aqui, por acaso, crianção? Não, ele nem sabe que eu vim. Não acho justo que você obrigue o Thiago a registrar o menino e não deixar ele cuidar. Você não tem que me dizer o que eu devo ou não fazer. E sai da minha casa. Rex, fica aí quietinho que eu já volto, viu? Vou ver meu filho lá na pracinha. Oi, Laura, cheguei. Que bom. Tá aí, seu filho. Mas você só vai poder vê-lo quando eu quiser. Tá bom, já sei. Oi, filhão. O papai te ama, apesar de tudo. Um dia você vai entender o que aconteceu. Pronto, agora eu tenho que ir. Mas já? Uhum. Vou deixar o Felipe com os meus pais. E por que não deixa comigo? Porque eu não quero. Tchau.